parceria forte também do telespectador e da telespectadora do leste e do nordeste de Minas. Inclusive, nessa festiva data, 12 de junho de 2024, em que comemoramos I Love You. Vamos ver o que temos para hoje. Já preparou, Nike, o bote para hoje no seu bolso? Como é que tá aí na mania aí os prognósticos? Cachorro quente, não. O ano passado ele levou a namorada dele para comer. O ano passado ele levou a namorada dele para comer pastel e caldo de cana. Eu te avisei. Não, você pode levar lá na Trezena, lá de Santo Antônio? Pode levar, na Trezena pode ir, tranquilo, mas você vai levar para passear. De lá você tem que ir para um jantar, rapaz. Ou você também que fica levando sua namorada pra ficar comendo hambúrguer? Vou falar um negócio com você, viu? É mesmo, podia levar, é mais barato, né? Vamos lá! Hot dog não! DDD 33-99-111-14-40. Aí, ó! Aí! Uma mostradinha ali, ó! Boa tarde, Nico! Sou a Claudineia! Esse é o meu casca de bala! Meu amor! Meu eterno namorado, Fábio! Eu acho bonito quando a pessoa fala eterno namorado. Fala, hã? É, hoje é dia de presente. Eterno namorado. Sou super apaixonada por ele. Somos do bairro Santa Rita, Governador Valadares. Nico, oi! Você é um amor. Não, não. Nico, você é nota mil. Hoje é dia de me chamar de amor, né, não? Ah, Claudinei, um beijo pra vocês. Nosso Deus! Boa tarde, Nico. Sou a Eva do Santa Rita. Adoramos seu programa. Você anota mil. Quero, nesse dia dos namorados, homenagear meu esposo Adão. Não, rapaz. Eva. Não é alusão à primeira mulher, não. É só homenagem. Ah, o meu esposo é o Tião do Santa Rita. A cara do Tião. Veja se não é um homem feliz, Lamonier. Hein? Nessa data, em todas as datas. Ele é companheiro e amigo. Mudou a minha vida. Aí sim, hein? Companheiro e amigo. Cê. Ô, Gabigol, nós temos até amanhã pra encontrar alguém que vai chapar uma foto sua assim, né? Até amanhã. Até amanhã, por volta de 14 horas. Aí, ó. O Celinho mandou um vídeo, encontrou com o Fantoni ontem lá na rua, lá mandou um vídeo pra mim. Boa tarde, Nicomédia e toda a equipe. Celinho de Tofotone, bairro Bela Vista. Rapaz, hoje é um dia muito especial. Por quê? Dia normal, um beijão pra minha esposa Vanessa, minha eterna namorada. Pediu pra falar, ó. Diga a ela que a amo muito e agradeço a Deus por ter colocado ela na minha vida naquela tarde de domingo. Ele lembra até a hora? A tarde, ó. Ué, que tarde que é? Oh, ele não sabe a hora. Tarde é de meio-dia até 18 horas, ô Bebiano. Claro que ele sabe a hora. Tá bom, Bebiano, ele sabe o período, tá bom. Naquela tarde, domingo, na casa do... Olha lá, do amigo Florisvaldo, é esse que é amigo, olha lá. O Florisvaldo falou assim, ó, você vem... Florisvaldo, você vem aqui em casa. Vem aqui em casa. Ele falou, por quê? Vem aqui. Vocês gostam de perguntar, o que vai ter aí? O que vai ter aí? Tudo eles perguntam isso. A pessoa te chamou pra ir na casa dela, vai, encrenca. Olha lá, o Florisvaldo falou, vai. O Celinho foi. O que tinha lá? O que tinha lá? Hã? A vida dele. Ela, a Vanessa, que mulher. E esse Celinho é apaixonado mesmo. Inclusive, Vanessa, ele vai te surpreender hoje, hein? Chocolate é mato. Você vai ver que ele vai arrumar com você. É. Próxima! Não, esse é outro. Olha que homem. Flávio Mota Belo. Boa tarde, Nico. Manda um mega super abraço pra minha eterna namorada Amanda aí, ó. Ó, o Flavinho mandou uma eterna ali, ó. É o rei dos focos. Deus abençoe nosso relacionamento. Te amo, Amanda. Aí, eu não tenho uma foto dessa aqui, ó. Negócio de pulada assim, não tem, não. Que homem. Olha o Flavinho beijando aqui, a namorada dele, olha. Hein? Que homem é esse, gente? Aqui ele beijando ela aqui publicamente. Ô, Flavinho, você tá bem amostradinho, rapaz. Pro...
próxima! Que homem elegante, hein? Hã? E parece Siqueira Júnior, não parece, ô? Não, tô falando, parece mesmo, tô falando sério aqui, ó. Boa tarde, Nico, na paz de Jesus Cristo. Sou o David, ou Davi, né? Mas alguns falam David, de Governador Valadares. Hoje, não poderia passar batido de homenagear minha eterna namorada, Helena. 37 mil quilômetros vivido a dor. Quê? Esse homem marcou até o tempo que ele ficou com a mulher dele? 37 mil quilômetros. Onde é que eles moravam que ele andou isso tudo aí? 37 mil quilômetros vivido a dois. E vai também para todos os casais apaixonados. Equipe nota mil. É. E a Helena... Helena, a Helena andou, hein? 37 mil quilômetros. É, espero que tenha sido num motorhome, né, Gabigol? Naquela Kombi do Bob. A Kombi do Bob ninguém merece, não, né, Bob? Alô, Bobinho, o cachorro morreu, foi na Kombi, hein? Aí, ó, um beijo pra o David e pra Helena. Tamo junto. Um dia eu fiz homenagem aqui pro cachorro do Bob. O cachorro já tinha morrido. Vocês brincam demais. Você que não mandou homenagem pra sua namorada, pro seu namorado? Ah, esse é o momento. It's a moment. Ah, hoje é dia do I love you so much.